Continuando aqui na Avenida Liberdade, nós estamos aqui na Praça Canto Maior dos Palmares, bairro Copacabana. Isso mesmo. E aqui algo que deixa os motoristas confusos e até os moradores da região. Aqui, por exemplo, olha só a confusão. Aqui está normal, é para subir, igual esse rapaz está fazendo a caminhonete, né? Igual o outro lá está subindo também. Mas só que para quem vem da Liberdade, tipo direção à Avenida dos Municípios, seguindo aqui para a região do Morada Colina, encontra dificuldade aqui. Entra ali, nessa região ali, olha só, Paulo. E do nada, as pessoas, em vez de fazer a conversão, eles seguem, talvez, aqui na contramão. Aquele rapaz ali está fazendo correto. Então, o que que o seu Paulo? O seu Paulo é comerciante aqui na região? Seu Paulo, o trânsito aqui, então, é confuso. É meio confuso, justamente, né? Pela aquela sinalização ali, entendeu? Geralmente, quem vem dali, ó, acha que, ele retornando aqui, ele pode descer aqui. Aí dá para você ver que ali tem um pare. E dois pares bem grandes. Pares, né? Como sentido? O sentido é só para quem vem de lá, entendeu? Geralmente eles descem aqui e descem em contramão. Isso é praticamente todos os dias. O senhor, por exemplo, está aqui na esquina aqui, já presenciou várias cenas. Ah, é, justamente. É todos os dias. Entendeu? E o pessoal já chegou a reclamar aqui na região para o pessoal da CETRAN? Não, realmente, né, o pessoal reclama, os vizinhos aqui, entendeu? E justamente também tem outro caso também, o excesso de velocidade aqui, entendeu? Olha aí, tá aí. Então aqui então nessa avenida, nesse trecho específico, olha só o trânsito lá, ó, o motociclista andando em alta velocidade, é sempre assim? É sempre assim, o dia todo, entendeu? O excesso aqui, o fluxo de veículo, além de ser muito grande, né? E o excesso de velocidade, entendeu? O pessoal às vezes abusa um pouco. Seu Paulo, acaba colocando em risco até a vida dos pedestres, motoristas aqui. Os pedestres, as crianças que vão atravessando para ir para escolas, idosos, entendeu? Aí, gente. O seu Paulo é morador, gentilmente falou com a gente. Tá aqui, a pintura da faixa tá normal, mas o que deixa os moradores, os motoristas, às vezes, confuso é isso aqui. Aqui segue normal para quem vai em direção à região aqui do Copacabana, Patrimônio. Mas aqui, quando você vem do Liberdade, da Avenida Liberdade, para fazer a conversão aqui, olha só. Você vai fazer a conversão à esquerda, para seguir a Liberdade novamente, tem muitos que entram aqui nessa região. Mas ali tem dois sinais de pare, que aí, proibido. E aí fica essa confusão desse trânsito aqui nesse trecho, no outro trecho da Avenida Liberdade, no bairro Copacabana, aqui nessa região importante da cidade de Uberlândia.